a monster! Opão! E aí, rapaziada? Seguinte, mano, hoje eu vou treinar só freestyle. Tamo aqui com a galera, ó. Maicon, o Ed lá atrás, o Jason, o André ali, ó. Hoje a gente vai treinar só freestyle, mano. Nada de enrolação, não vou falar muito. Mano, então já compartilha, deixa o like aí, mano. Copia o link do vídeo, manda no WhatsApp da galera. Manda no Instagram, tá ligado? Que vai ajudar bastante. Tô bem cabeludinho. Deixando o cabelo crescer todo. E é isso, rapaziada. Vai ser só os free que vai rolar agora. Só o compilado. Só tentativas, queda, acerto. Enfim, não sei o que esperar de hoje. Mas só bora. Nosso psicológico. Mas aqui eu trago minha experiência a vocês. Trançar de tarde, o tempo passe, eu com ela. Não quero que nunca passe, minha brisa é o rosto dela. Já disse até pra mim, ser mais som de amor, mas ficar sem escrever pra ela. Vida até do terçar de tarde, eu tô cansado do meu trampo, mas é ela só me olhando, tá me hipnotizando. É só isso! Eu olhei pro lado e vi um macaco. Haga do id do i, iga do minga do min bonaco. Ama do kimo do i, iple kimo do iga do naco. Rapaziada, é o seguinte, mano, graças a Deus eu tô conseguindo pular, mano. Mano, eu tô pulando alto, tá ligado? Alto. Quero o mais importante, tá ligado? Agora eu tô aprendendo o giro de pouquinho em pouquinho, mano. Tá ali o Ed na barra, balançando. E, mano, a gente tá cada vez aprendendo mais e mais, mano. O freestyle tá vindo de pouquinho em pouquinho. Só treino, mano, é só treino. A mão até que não tá doendo tanto, tá ligado? Tá aguentando. Só bora pra mais uma remessa. Se pá, hoje sai, hein? Se Deus quiser. Será que sai? Só bora. Essa mãozinha delicada aqui. Nós. Somos. Minha, bateu. Um soco. Tinha apostado na mim. Conseguiu? Não. Me espanto, me
ela. A questão é claro que segura. Tá longe da barra, mano. Passa, passa, passa. Opa, velho. Tá chovendo, mas a gente não para. Só, só bora que bora. Tentar colocar o celular ali em algum canto, porque a chuva tá braba e meu celular não é a prova d'água. Mano, nunca me senti tão perto, né não? De um 360? Ei, foi. E acertando, é por um dedo. Felicidade tá a mil, mano. O coração parece que tá no cu. Ei. O coração tá na mão, velho. Continuar mesmo na chuva. Só vou ter que parar a gravação, né? Só fora. Meu irmão. E aí, quem é que vai escolher o casalzinho de animal pra colocar dentro da arca? A chuva aqui é braba. Grava aqui, grava aqui. Pega esse pumps. Rapaziada, no meio da chuva não deu pra treinar freestyle. Porque o pó de gesso desliza muito quando tá molhado, mano. A gente fez um desafio de barra, mano, muito bom, velho. Um atrás do outro fazendo barra, se liga. Saía um, já ia outro e assim na sequência. Quem ia desistindo já caiu fora. Até ficar o último vencedor. Só que foi eu, né? É, não, tô brincando. Mas o topzinho. Não humilhe, por favor. O topzinho pegou bonito. Ele tá sendo pobre, né? A estenia pura. Tô não, pior que eu tô frio, mano. Carro do tempo frio. O tempo tá tão geladinho. Pera ainda. O tempo tá tão geladinho, mano, que nem dá pra sentir pump direito, mano. Tô gelado ainda, mano. A chuva. E realmente, né? Só foi nós acabar o desafio, a chuva parou, mano. Que merda. Forgotten, creeping in the dark, waiting for you. You won't like what you see. Yeah, I feel like I'm. Oh, porra! Porra! Caralho! Caralho, eu tô lá no cu, pelo amor de Deus, que gravou, mano. Aí, rapaziada, seguinte, a gente tá treinando até agora, mano. Já deve ser umas 5 e pouco, né? 6 horas. Mano, tem que falar, pior que tem que falar, mano. Eu já terminei o vídeo, tá ligado? Só que foi em outro, porque tinha começado a chover. Aí não tinha como gravar, né? A barra tava toda molhada, tava deslizando. Mas só que secou, mano. A gente decidiu continuar treinando freestyle, mano. E acabou que saiu esse 360 lindo, velho. Graças a Deus aprendi. O Edinal tá quase pegando. Também tá aprendendo. Não, mano, a gente tá evoluindo muito no freestyle, velho. De pouquinho treinando forte que a gente pega, tá ligado? Vou ficando por aqui. No próximo vídeo vai ser só. Vou treinar pra evoluir ele mais ainda, mano. Ficar cada vez mais liso, pra tentar encaixar combo, mano, atrás do outro. Só bora. Já compartilha aí, mano. Deixa o like, copia o link, manda pra galera, tá ligado? E é isso. Falou.